bem-vindos a mais um vídeo. Então eu hoje trago-vos mais produtinhos terminados. Vocês costumam gostar bastante deste tipo de vídeos e portanto eu já tenho assim uma saquinha generosa da Primark de produtinhos e vou já começar a falar-vos que eu estou a ficar sem bateria. Então eu este mês, vocês vão pensar que eu abusei do shampoo seco, mas não, isto foram shampoos secos que eu fui intercalando e que fui gastando. Então, o primeiro shampoo seco que eu tenho para vos mostrar é original. Este tem 50 ml e é a versão travel size. Eu gosto muito do original, eu acho que ele tem um cheiro assim muito comum, percebem? Para quem não gosta de cheiros muito fortes, acho que este é o ideal. E eu noto que este faz tanto efeito como outros. Eu tenho um favorito para já, é o Sassy and Wild, mas este funciona muito bem e eu acho que esta embalagem é espetacular para quando vocês querem ir para o trabalho e querem retocar ao meio do dia ou se vão de viagem ou assim, eu acho que é a quantidade certa e eu gostei muito do original. Acabei o Tropical, este eu comprei na Primark e tem 150 ml, ele custa 2,75€. O cheiro é um bocado enjoativo, porque cheira um bocado a coco, mas para quem gosta de coco é um bom cheiro, não é assim nada de especial, mas é um cheiro um bocadinho mais forte que o original. Eu noto que ele também faz o efeito, mas acho que de todos que eu utilizei até hoje, este é o que faz menos efeito. Eu acho que não volto a comprar este, eu já experimentei o Fresh, já experimentei alguns, mas este não aprovou muito, ele é o Tropical e é de coco exótico, coisa assim parecida. Este eu acho que não volto a comprar. E por fim comprei uma novidade, que é esta, que é da amêndoa. Não sei, eu sei que é uma gama diferente, não é em qualquer lado que vocês veem isso. Eu comprei na Primor, se não me engano. Ele tem assim um cheiro, assim mesmo, não sei vos explicar, é um cheiro muito soft. E eu gostei dele, mas lá está, nada bate o Fresh ou o Sassy and Wild. Para mim o Sassy Wild é o melhor mesmo, mas pronto, para experimentar outros fui experimentando. Ele a nível de eficácia, para mim os outros dois são os melhores, mas se calhar é porque eu gosto de cheiro, porque eu acho que de eficácia são todos muito equiparáveis. Eu já vos disse imensas vezes que o shampoo da Seco da Batiste é um salva-vidas e eu acho que depois é um bocado uma questão de cheiro. Mas acreditem, se ainda não experimentaram, passem numa Primark, comprem e vocês vão ficar apaixonados, acreditem. Outro produto em que eu terminei foi esta máscara. Esta é a máscara de azeite óleo extraordinário da L'Oréal. Eu amei esta máscara, eu notei que ao utilizar esta máscara o meu cabelo ficava bem mais liso e que não inchava tanto. Esta zona aqui do meu cabelo costuma muito ganhar volume e eu notei que se usasse esta máscara que pesava o cabelo e que ficava mais bonito, além de que dá uma boa hidratação ao cabelo e tem um cheiro maravilhoso. Aliás, eu tenho utilizado sempre um bocadinho de shampoo e um bocadinho da máscara e acho que da orelha para baixo funciona espetacular. Quem tem cabelo muito seco, de certeza que vai adorar esta gama. E eu, como tenho só as pontas mais secas, lá está, porque tenho cabelo oleoso na raiz e não aqui, eu tenho gostado muito e digo-vos, vale super a pena. Eu comprei à metade do preço e assim que apanho em promoção e quando acabar as minhas Emblaze, eu vou comprá-la porque ela é mesmo fantástica. Outro produto terminado que está aqui a embalagem, é assim, não foi terminado, eu mudei de embalagem e até tirei o rótulo propositadamente para colar noutra embalagem para saber qual é o produto. Este é o desmaquilhante bifásico da Bonté, não se vê o rótulo, mas pronto, é este o produto e ele é espetacular e eu acho que não vou procurar mais nenhum desmaquilhante bifásico porque este tem 150 ml, funciona muito bem, tira muito bem a maquilhagem. Ele é espetacular mesmo. E vocês agitam, vocês aplicam, não arde, retira bem a maquilhagem. Eu adoro. Há quem diga que ele é um dupe do da Nivea. Eu não sei, eu nunca utilizei da Nivea, mas realmente as cores são muito semelhantes, a embalagem também. Mas não gastem dinheiro no da Nivea, porque este é muito bom. Garanto-vos e recomendo-vos. Outro produto também terminado foi este da Dove. Ele é o Derma Spa Summer Revived. E ele é o Medium to Dark Skin e eu adorei. Se prolongou o bronzeado, não vos posso precisar. Agora, o que eu noto é que a minha pele realmente ficou mais macia, porque ele hidratou bem, e ainda tenho um bocadinho do glow do verão. Aliás, pela primeira vez na minha vida, eu ainda noto aqui um bocadinho de bronzeado, que não é nada habitual. Mas se prolongou ou não, se foi o facto de eu hidratar mais o meu corpo, fazer mais esfoliações, é difícil dizer que foi este produto, porque eu hoje tenho, tive outros cuidados com o meu
o meu corpo, portanto não sei. Mas ele a nível de hidratação é muito, muito bom, é um hidratante, pronto, razoável, não é aquela hidratação bombástica, mas ele funciona muito bem e eu gosto muito dele. Outra coisa que eu terminei foi a solução para bombada Novex. E eu não terminei, por simplesmente misturei com a minha máscara para bombar, porque uma das formas de utilizar esta loção é mesmo essa, é ir misturando na máscara. E eu não tenho muito a dizer sobre ela, porque eu não utilizei esta loção de outra forma que não misturada com a máscara. E, portanto, não vos posso dizer muito bem. Mas, como eu recebi a outra, eu vou tentar utilizar a máscara de outra forma para vos poder precisar se é boa ou se não é boa e quais são os efeitos que tem no nosso cabelo. Mas, realmente, este frasquinho foi todo para a máscara daquilo que eu recebi e, portanto, não vos posso precisar muito, mas acabei. Outra coisa que eu acabei foi a água micelar da Garnier, a da tampinha cor-de-rosa. Eu adoro esta água micelar, ela tem 400 ml, ela não é nada cara. Muitas vezes está em promoção, ela dura imenso tempo, ela dá para limpar o rosto, ela dá para tirar alguma maquilhagem em toda. Ela é muito, muito boa, nunca notei que repuxasse a minha pele, nada disso, gostei dela, simplesmente acho que ela faz muita espuma. Eu estou a utilizar uma da Bioderma e eu noto que quando ponho para o algodão e quando ponho para o rosto não faz espuma. E esta faz um bocadinho de espuma e eu não consigo vos mostrar, mas ela faz um bocadinho de espuma e eu não gosto tanto disso. Mas ela é super completa, é muito, muito boa. Para pessoas que não têm a pele oleosa, eu acredito que ela vai funcionar espetacularmente bem. E mesmo para pessoas oleosas. Para pessoas oleosas, não. Para peles oleosas, por amor de Deus, não para pessoas oleosas. Mas ela funciona muito, muito bem. Eu acho que ela quase que dá para todos os tipos de pele. Eu acho que ela até é mesmo para todos os tipos de pele. Mas ela é muito, muito fixe e realmente é um best-seller da Garnier, com razão. Outro produto em que terminar foram estas toalhitas maquilhantes da Biphase. A Biphase vende-se na Beauty Store e vende-se no The Board. Ela tem 40 toalhitas, compensa em relação a outras, porque as outras só têm 25. No entanto, em termos de preço não compensa, porque, por exemplo, as da marca Cia, do Lidl, têm 25 toalhitas, mas custam 80 cêntimos. Esta tem 40, mas custou 1,5€, portanto, acho, não sei até quanto é que compensa. Elas são boas, elas são papéis sensíveis, a embalagem laranja é papéis sensíveis. Não são das minhas toalhitas favoritas, eu prefiro mil vezes as da marca Cia. Eu até sou sincera, eu nem ando muito a gostar de utilizar toalhitas, mas às vezes na pressa lá vai. Mas não são mais de todo, portanto se vocês quiserem experimentar, pronto, são razoáveis. Um produto que não foi terminado, mas eu já o tinha há tanto tempo no banheiro que eu disse, não, ele vai para o lixo porque ele já deve estar estragado. É este creme refrescante de pés. Eu só utilizei poucas vezes. Não tem grande hidratação, não tem que refrescar os pés. Não sei se isto será bom para pessoas que têm problemas de pés e que têm um cheiro muito forte nos pés. Não faço mesmo ideia. Portanto, eu também não tenho uma opinião muito boa sobre ele. Mas eu nos meus pés não senti assim nada de especial, portanto. Outro produto que terminei foi este gel secativo anti-acne da Boticário. Eu utilizei muito, punha muitas vezes em cima das minhas espinhas. Notava que realmente a espinha vinha um bocadinho para fora, mas o Benamor faz muito melhor esse efeito que isto, pelo menos no meu rosto. Este realmente seca e tudo, e é melhor do que estarmos a... Por exemplo, se vocês saem de casa, realmente é uma boa solução se, não tenha, se sentem a espinha a nascer e assim, porque vocês vão andar com o Benamor atrás. Honestamente, eu acho que pelo preço ele não vale a pena, porque há outras opções no mercado muito mais baratas, e eu noto que ele puxa a porcaria para fora, mas faz muito mais lentamente do que, por exemplo, o Benamor, portanto, acho que não compensou os 5€ que eu dei por ele. Outra coisa que eu acabei foi uma ampola da Embleze de Dipantenol, esta aqui. O que é que eu noto quando utilizo as ampolas deles? Noto que realmente o cabelo fica super macio, super hidratado, fica com um brilho muito maior, mas não notei diferença de uma ampola para outra. Ou seja, esta, por exemplo, é para dar mais hidratação, mais volume, a de óleo de argan tem outras funções e eu não noto muita diferença entre elas, o que é bom, porque vocês podem ir experimentando outras e perceber que realmente o vosso cabelo adapta-se a qualquer produto. E eu gosto muito desta, eu sinto muito o meu cabelo muito hidratado com ela. Quase, quase para acabar, tenho aqui esta máscara facial purificante da Boticário e fica aqui um conselho de amiga.
Quando vocês querem utilizar um produto até o fim, não guardem dentro de um armário ou dentro de uma gaveta. Ponham a olhos vistos. Ou seja, muitas vezes nós não queremos que a nossa banheira esteja cheia de produtos ou o nosso lavatório, mas o que é certo é que aquilo que não está aos nossos olhos, ou seja, não está à nossa vista, nós acabámos por esquecer. E foi o que aconteceu com este produto. Este produto não foi nada barato. Eu tenho pele oleosa, ele é espetacular para peles oleosas, ele é quase como se fosse uma... Ele não é quase como se fosse, ele é uma máscara de argila, mas é uma máscara melhor, porque muita gente põe argila pura na cara e esta máscara é muito melhor, muito mais recomendada. E ela tem 75 gramas e eu acho que ela vai para aí a meio. Só que o problema é que ela está aberta há tanto, tanto tempo e eu noto que o cheiro está diferente. Portanto, eu vou deitá-la fora, porque eu não quero arriscar-me a utilizar e ficar com a cara cheia de manchas ou cheia de borbulhas. Mas, gente, conselho da amiga, se vocês gostam de um produto, vocês ponham à vista. E outra coisa, não comprem outro produto sem acabar outro, porque senão vai ser o que vai acontecer. E eu acabei por estragar duas máscaras da Gila Verde assim. Portanto, o conselho da amiga, ponham à vista. E eu recomendo esta máscara, ela é espetacular, ela... Não repuxa a pele, ela não agrida a pele, ela é mesmo top. E para pessoas que têm a pele oleosa, super, super recomendo. Mais um caso de que se nós não tivermos produtos à vista, não utilizamos. Este creme era da minha mãe. Minha mãe comprou porque a minha mãe tem muitas gretas nos pés e tem o calcanhar muito, muito seco. Ele foi recomendado por um calista e ela pôs-lo na gaveta. E eu vi que ela não usava há muito tempo, então comecei a utilizá-lo eu. Só que o que acontece? Veio da Nativa Brasil, veio outro, eu guardei e tal e coisa. E os produtos acabam por ficar acumulados, acabam por passar a validade e temos a embalagem a meio. Eu agora ando a fazer uma lista de todos os produtos que tenho para isso não acontecer, para não tentar a comprar produtos novos quando tenho os antigos em casa. Então ele é espetacular. Eu das vezes que o utilizei notei o meu calcanhar muito hidratado, muito saudável, macio, sabem? E eu deixei de utilizar porque lá está, recebi da Nativa Brasil e preferi muito mais. Mas para pessoas que têm os pés mesmo em mau estado, este creme é muito, muito bom. Eu nunca ouvi à venda, sou honesta, só ouvi no Calista, mas provavelmente vocês até conseguem arranjar, é uma questão de falarem com alguém. Eu não sei onde é que se vende, honestamente. Ela tem 125 ml e ele é um creme muito, muito bom. Ele é da marca Deli Plus, portanto, se vocês estiverem interessadas. E estes são os produtinhos terminados, ou aqueles produtinhos que eu deixei passar a validade. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu no próximo vídeo vou tentar trazer uma classificação, porque acho que para vocês é muito mais simples eu classificar de 1 a 5 o produto. Eu nunca fiz isso, mas já vi no canal de outras pessoas e acho que resulta muito, muito bem. Eu dou-vos sempre uma breve opinião, mas acho que a classificação é melhor. E então no próximo vídeo eu vou começar a fazer isso. Digam cá em baixo se vocês queriam ou não, ou se vos é irrelevante. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de me dar um gosto, porque eu gosto de saber que vocês gostam do meu vídeo. Não se esqueçam de subscrever se não é o caso e sejam bem-vindos. E se não ativaste ainda o sininho para receber todas as notificações, bora lá ativar o sininho. Eu espero muito que vocês gostem mais uma vez. Um grande beijinho e vemo-nos no próximo vídeo.